Dê-me 10 minutos e descubra o país e o mundo. Dê-me 5 minutos e faça uma longa viagem ao mundo do jazz. Dê-me 4 minutos e descubra porque o aquecimento global é um problema local. Damos-lhe 5 minutos para nos contar as histórias da sua vida. Dê-nos 4 minutos e descubra um país com 10 milhões de comediantes. Venha descobrir uma rádio com muito para lhe dizer. Antena 1, Liga Portugal. Dê-me 10 minutos e descubra o país e o mundo. Damos-lhe 5 minutos para nos contar as histórias da sua vida. Venha descobrir uma rádio com muito para lhe dizer. Antena 1, Liga Portugal. Dê-me 5 minutos e faça uma longa viagem ao mundo do jazz. Dê-nos 4 minutos e descubra um país com 10 milhões de comediantes. Venha descobrir uma rádio com muito para lhe dizer. Antena 1, Liga Portugal.